Capítulo 1. A bandeira de Moçambique não nasceu da nação, mas da Frelimo, e por quê? Até a própria Frelimo atualizou os seus símbolos, mas recusou atualizar os símbolos do país, a narrativa oficial e a realidade oculta. Desde cedo aprendemos que a bandeira nacional é o espelho da história de Moçambique, a representação da luta de libertação e o símbolo da identidade coletiva do povo. Essa narrativa, repetida durante décadas, tornou-se quase um dogma. Contudo, ao voltarmos às fontes primárias, documentos, imagens, resoluções partidárias e ao contexto político, percebemos um facto muitas vezes omitido com honestidade. A bandeira nacional de Moçambique não nasceu da nação, mas da Frelimo. Esta não é uma interpretação política, é uma realidade comprovável. O emblema da Frelimo, como origem direta da bandeira nacional, o ponto de partida desta análise é o Programa e Estatutos da Frelimo, apresentados no 3 Congresso, em 1977. A capa desse documento, amplamente acessível em arquivos históricos, contém todos os elementos essenciais que aparecem na bandeira nacional atual. O triângulo vermelho, a estrela vermelha socialista, as cores vermelho, verde, amarelo e preto, o livro aberto e os instrumentos agrícolas cruzados. Não estamos diante de inspiração ou coincidência. Trata-se de continuidade visual direta. A iconografia do partido precede e molda a iconografia do Estado. Em termos simples, o Estado não criou símbolos próprios. Adotou símbolos já existentes do partido que governava o país sozinho. A geometria, as cores e o conteúdo visual da bandeira são, originalmente, símbolos partidários. O contexto do Partido Único e a ausência de debate nacional. Para compreender este processo, é fundamental lembrar que, entre 1975 e 1990, Moçambique não era uma democracia pluralista, era um estado de partido único. Não havia concurso público para escolha de símbolos. Não existia parlamento plural. Não havia imprensa livre. Não havia espaço para debate nacional. Os símbolos que se tornaram nacionais foram escolhidos segundo a lógica do partido-estado. Ou seja, aquilo que hoje é apresentado como símbolo de uma república plural nasceu como símbolo de uma organização política específica. A bandeira nacional foi decretada num país onde partido e Estado eram estruturalmente uma única entidade. Essa fusão explica por que razão a bandeira é tão semelhante ao brasão partidário. Ela não representa pluralidade, representa monopartidarismo. A admissão histórica da própria Frelimo em 2005 ocorreu algo extraordinário e pouco debatido. A própria Frelimo declarou publicamente que os símbolos nacionais eram herança do monopartidarismo e que, por isso, estavam abertos à revisão. A declaração foi divulgada pela RTP. No artigo, Frelimo admite rever símbolos ligados ao monopartidarismo. RTP, 2005. Pesquise. Essa admissão tem enorme peso histórico porque confirma aquilo que muitos evitam abordar. Os símbolos da bandeira não são fruto de uma identidade nacional consensual, são resquícios de um período político fechado. Quando o próprio partido reconhece isso, não resta espaço para interpretações sentimentais. A origem é partidária, e isso está admitido nos registros. A Frelimo mudou os seus símbolos, mas não mudou os símbolos do país. Há, contudo, uma ironia digna de destaque. Enquanto os símbolos nacionais permanecem inalterados desde o fim do Partido Único, a Frelimo modernizou a sua própria marca, realizou concursos públicos de design, redesenhou o logotipo, atualizou cores, formas e tipografias. A versão moderna do símbolo da Frelimo resulta desse processo. Para acrescentar um detalhe simbólico, o designer vencedor do concurso denunciou publicamente que nunca chegou a ser pago pelo partido episódio que ganhou atenção midiática e revela que até
O processo de renovação da marca partidária é mais dinâmico do que a manutenção dos símbolos nacionais. A pergunta torna-se inevitável. Se a Frelimo reconheceu que seus próprios símbolos estavam desatualizados e precisavam de revisão, como justificar que os símbolos da República, que nasceram de uma versão ainda mais antiga da identidade partidária, permaneçam petrificados no tempo? A resposta é desconfortável. O partido permitiu-se evoluir, mas negou ao país o direito de evoluir com ele, a contradição constitucional. Essa continuidade entre símbolos partidários e símbolos do Estado torna-se ainda mais problemática quando confrontada com a Constituição. O artigo 74 estabelece explicitamente que nenhum partido político pode confonder-se com o Estado. Contudo, a bandeira atual é materialmente a continuidade simbólica da Frelimo. A estrela na bandeira é a estrela socialista do partido. As cores são as cores partidárias. A geometria é a geometria do emblema da Frelimo. E a arma, acrescentada posteriormente, mantém vivo, no símbolo da República, o projeto revolucionário. O Estado democrático, que deveria ser neutro, plural e representativo, continua a carregar uma bandeira que expressa a hegemonia histórica de um partido. É uma contradição constitucional viva, o símbolo que não representa a nação e o debate que abre o próximo capítulo. A bandeira de Moçambique, tal como existe hoje, não é um símbolo nacional, no sentido profundo da palavra. É um símbolo partidário, nacionalizado, criado num período sem pluralismo e mantido até hoje numa república que já não corresponde àquele contexto. A própria Frelimo reconheceu que esses símbolos são resquícios do monopartidarismo e, ainda assim, não permitiu que o Estado moderno se refletisse numa atualização desses sinais. Ao finalizar este capítulo, deixa ao leitor uma pergunta que nos conduz ao próximo. Se até a Frelimo abandonou os seus símbolos antigos, por que razão Moçambique permanece preso à arma, à estrela e às cores que representam uma ideologia e não uma nação? No próximo capítulo, enfrentaremos o mito central que sustenta a bandeira atual.